1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15! 15 animais por segundo são atropelados no Brasil. 5 milhões dos atropelamentos anuais são animais de grande porte, como onça, tamanduá, lobo-guará, antas, enfim. A gente explora, a gente corta, a gente fragmenta, a gente divide as matas no meio em nome do avanço do progresso e depois a gente divide tudo isso aí de novo até que essas matas se tornem pequenos chumaços de capim espalhados na imensidão do asfalto, obrigando os animais a irem bater ponto na beira das perigosas rodovias em busca da sobrevivência. Mais uma vez, a estrada estava no meio do caminho da onça parda. Ela tentou cruzar a BR-101 e foi atropelada. A BR-101 ela corta, a reserva de Sônia está no meio, é inevitável esse tipo de coisa, ainda mais que a estrada não tem a preparação suficiente, adequada para os animais atravessarem. A gente não consegue calcular o dano que a perda de um animal desse vai causar. E o que me chamou a atenção nesse estudo foi que, na maioria dos casos, principalmente envolvendo cobras, sapos e outros animais tidos como do capiroto, não havia evidências que o motorista tentou frear. Ou seja, supondo uma conduta consciente do motorista. Trafegamos por este caminho não lembrando do buraco. Não do buraco da rodovia, aquele que fura o pneu, e sim do rombo deixado na biodiversidade de 475 milhões de animais mortos por ano. E não adianta recapear as leis, normas, se a gente não se conscientizar. Porque se continuarmos nessa boleia, o nosso destino vai ser um trágico acidente. Com direito a falar no telefone, sem cinto de segurança e com a mão pra fora. Deu pra entender? E olha, nós estamos muito próximos do último retorno dessa rodovia. Qual destino é o fim do planeta? Para nós, humanos. Porque a gente tem que lembrar que a nossa existência nesse planeta chamado Terra, ele é devido a um complexo e específico equilíbrio ambiental, onde a menor peça retirada dessa balança faz uma grande diferença. Pesquisei o que aconteceria se as abelhas sumissem do mundo e você vai entender o que eu estou falando. Então tá mais do que na hora da gente ter uma nova conexão com a natureza antes que ela nos desconecte de vez. Repense seus hábitos, reveja seus conceitos. Não seja indiferente. Faça alguma coisa.